Hoje então vamos gravar mais um vídeo e como você está vendo, existem diversas pulseiras em cima da mesa e também a presença do nosso Du, sincero, por quê? Porque hoje você vai conhecer o maior gasto de quem tem um Apple Watch. Se prepare. Antes de explicar o que é cada pulseira, eu queria que você soubesse, e antes de você entrar no mundo do Apple Watch, decida muito bem o que é do, qual é o tamanho do Apple Watch. Inclusive, o meu e de Du, as caixas são do mesmo tamanho, 42mm, 42mm, por quê? Porque a gente pode aproveitar as pulseiras. A que Marília compra, eu posso utilizar. E a que Marília compra, eu também posso utilizar, porque eu não compro pulseira, mas aqui... Que cara mais engraçado! Depois que você entendeu qual é o tamanho do Apple Watch e por que que você deve prestar muita atenção nisso, vamos passar agora para os modelos de pulseira. Qual é que você mais gosta? Eita, já comecei com a pergunta, qual é a que você mais gosta? A que eu mais gosto é esse modelo aqui. Certo, que é inclusive... Qual é esse modelo aqui, Du? Esse modelo aqui, eu não sei o nome da pulseira. É a pulseira... Essa aqui. Qual é o seu nome? O que é que você acha que ela é? Essa aqui é a pulseira alfaiate. Porque é a pulseira que fica bem em qualquer tamanho de braço. Tendo cabelo, não tendo cabelo no braço, fica perfeito. Então, pode ir, pode usar essa aqui que você não vai se arrepender. Pra mim, quais são os pontos negativos dessa pulseira? Eu acredito que ela estraga muito rápido, a depender do seu uso. Eu, por exemplo, sempre que eu coloco essa pulseira, eu não vou de forma alguma pra água, eu não molho. Tanto no banho, ou então na piscina, ou então no mar, em qualquer outro lugar, eu não coloco essa pulseira se eu vou molhar. Porque como ela é de tecido, ela pode ficar com um odor não tão legal, pode sujar, e assim, não sei como é que seria pra ficar lavando. Demora pra enxugar. Demora pra enxugar. Então, esses daqui são os pontos negativos, porém uma pulseira super confortável pra você utilizar no dia a dia. Tem uma pulseira, que é essa aqui, Que é a Milanês, que é a pulseira bonita ordinária, certo? Porque ela é a pulseira que veio no meu Apple Watch. É muito bonita essa pulseira, muito bonita mesmo. Você pode usar para diversas ocasiões, inclusive para ocasiões mais, vamos dizer assim, mais formais, né? O material é de metal. O material é muito bom. Porém, essa pulseira aqui... Estraga? Não, ela não estraga. Ela belisca o tempo todo o seu braço. Bom, o braço não belisca. Mas meu pai também usa e pai diz que belisca também. Belisca o braço, arranca cabelo. Próxima. Agora, não, peraí. Se eu falei, você falou, eu te perguntei. Então agora é minha vez, qual é a pulseira que eu mais gosto? Só que essa é uma pergunta muito difícil pra mim. Qual é a pulseira que eu mais gosto? Agora é minha vez, você escolheu. Bom, a pulseira que eu mais gosto, eu vou até pegar aqui a combinação que eu estou utilizando, que é a pulseira de borracha silicone. O nome do modelo dessa pulseira aqui é pulseira esportiva. E pelo nome, já pode tirar que ela é uma pulseira que você pode ir pra água, porque do... Porque... enxuga rápido. Errou! Porque ela não molha, Du. E muitas pessoas perguntam pra mim, Marília, por que você compra somente as pulseiras? Onde é que você compra as pulseiras e por que você só compra as pulseiras da Apple? Porque eu já testei outras, você também. Quer falar essa parte? É verdade, porque assim... Bom, eu não testei todas as pulseiras, óbvio que eu não testei todas as pulseiras vendidas sem ser pela Apple, né? Mas já testei algumas e a borracha, né, dessa pulseira, ela deu uma alergia aqui no meu braço e inclusive aí ficava high também. Ficava coçando muito. E aí quando eu utilizo essa aqui, não dá essa alergia. Eu não sei se o material tem alguma coisa que dá essa alergia, mas enfim, esse é o grande detalhe. E também porque essa borracha, ela é mais grossa, né? Então fica uma pulseira mais rígida, mais segura no braço.
quanto as outras, pelo menos as que eu testei, é muito fina, né? A borracha fica muito fina, então pode correr até o risco de soltar do encaixe e o Apple Watch cair do seu braço, que não vai ser, vamos dizer assim, nada legal. E essa daqui? É de borracha. Essa daí também é de borracha. Essa pulseira aqui... Ah, um detalhe muito importante também, que eu esqueci de falar. Essa pulseira aqui, como a Marília falou, o nome dela é a pulseira esportiva, né? Então, assim, ela é muito boa pra você praticar esportes. Porém, pelo menos no meu braço, quando eu vou ligar a atividade, às vezes, o Apple Watch não fica muito bem no braço. E aí, às vezes, o batimento cardíaco termina fugindo, né? Fugindo, entenda-se, para de marcar, né? E aí, essa aqui, que é uma das que eu mais utilizo, ela é muito boa, porque ela, pelo menos até hoje... Eu vou te interromper. Se eu falo em um vídeo, quando você tá atrás da câmera, fugindo, na mesma hora ele para a gravação, fugindo, Marília! Você pode falar, eu não, mas, né? Mas você entendeu. Um ponto pra você. Todo mundo entendeu. Continue, Du. Então, essa aqui, como os espaços do encaixe são diferentes, então termina ficando melhor no braço, que essa aqui é a esportiva da Nike. Eu prefiro essa a essa aqui. Qual próxima é a próxima pulseira? Pulseira? Próxima pulseira é essa aqui, a que tá faltando. É, a de couro também, né? Essa aqui é nylon, né? Não, essa aqui? Nylon. Não, tem essa também. Ah, de couro aí. A próxima pulseira, essa aqui de nylon também, que é assim, vamos dizer assim, que é uma pulseira que não dá pra você utilizar em todas as ocasiões, né? Pelo menos acredito eu. Por eu acho que ela tem o mesmo problema da... Dessa aqui, né? Da Lúcia. Essa pulseira é ótima, porque você tem a regulagem, mas... E a regulagem dela que... é melhor, né? É. Na verdade, porque também as outras, né? É a pulseira padrão. É a pulseira de padrão. Relógio padrão. É tipo aquele relógio... Aquele relógio da Casio, de antigamente, lembra? Aqueles relógios Casio que tinha pulseira, então pronto. Essa pulseira é perfeita, só não é boa para atividades físicas, que você transpire muito, ou esporte. Eu não gosto dessa pulseira, eu já fui para academia com ela, eu não gosto da regulagem. Eu prefiro, não sei porquê, eu acho que a de borracha fica mais justa. É, essa aí eu não, no meu não curto também muito, não. E a de couro? A de couro também, essa daqui já a deve de couro ter também uns 3 anos. É muito boa, resistente, né? Água? Fica... Fica num... como é que pode dizer? Fica uma pulseira assim, fica... Travou. O couro, não, eu acho que o couro tem um problema de todo o couro. Ele fica mais macio. Não, tô falando quando você utiliza essa pulseira, você fica mais assim... pra momentos mais formais, né? Digamos assim. É óbvio que você não vai pra um... Não, e também a durabilidade. A de couro, você vê que, por exemplo, tá mais macia... Porém, você não vê desgaste na pulseira, como você pode ver na de nylon. Então, se você gosta do padrão, do modelo padrão de pulseira, é interessante você pensar na de couro também. Só que tem diferença de preços. Todas as pulseiras não são os mesmos valores. É verdade. A de couro é uma pulseira mais cara. A milanês é mais cara ainda. A depender do modelo que você vai comprar, existe preços diferentes. Para fechar esse vídeo, vamos resumir os pontos positivos e os pontos negativos de cada pulseira. Pulseira esportiva? Pulseira esportiva. Que é pontos positivos. Pontos positivos. Não estraga. Não nunca. Estraga fácil, não deixa, não deixa odor, né? Porém, faz com que você gaste muito dinheiro querendo comprar várias cores para fazer combinações. E a depender também da grossura... Você pode mesclar as cores. Pode mesclar, sim, mas isso aí já é um ponto positivo. Mas e um ponto negativo? Não é para você, é só para mim. Mesclar as cores é para ela. E um ponto negativo é o seguinte. A depender da espessura do seu braço, né, pode ser que durante uma atividade física o batimento cardíaco fuja. Entendeu? Então, pode ser que se perca um batimento cardíaco. Então, você vai ter que deixar ela mais apertada do que o normal durante as suas atividades. Vamos lá, próxima. Essa aqui, na minha opinião, é a melhor pulseira. É ótimo você fazer. É a melhor pulseira. Por quê? Porque fica muito boa no braço. Independentemente do tamanho e espessura do seu braço, vai ficar perfeita.
certo? Porém, os pontos negativos dela são: se você for fazer alguma atividade física e você transpire muito, né, ou então algum esporte aquático, pode estragar, e vai demorar também para enxugar, né, para você utilizar depois, se você por algum acaso voltar do esporte e trocar de roupa, tomar banho, trocar de roupa e for utilizar a mesma pulseira, eu acho que não vai dar, porque ela vai estar molhada. Essa aqui, Marília. A da Nike é a mesma coisa, da... A mesma coisa. É, eu esportiva. Acho, eu só acho que a da Nike tem uma vantagenzinha quando comparada com a normal. Porque eu acho que ela dá mais opções de encaixe, então fica melhor no braço. É, porque a pulseira é toda furada. É. E o batimento cardíaco não, não foge com frequência. O que eu não gosto da pulseira dessa, do modelo da Nike, a furadinha, é o seguinte. Eu acho... que... eu esqueci o que eu ia falar. Uma hora depois... Ah tá, me lembrei o que eu ia falar. A da Nike, eu acho que por causa desses furinhos, ela deixa a pulseira, o Apple Watch, mais esportivo ainda. Então, se você quer uma pulseira, escolher uma única pulseira, o melhor custo-benefício, já tô dando resumo final do vídeo, eu acho que é a pulseira esportiva lisa. E pra fechar, tá faltando a de couro, a de nylon e a milanês. A milanês, ela... não estraga, eu acho que essa pulseira não tem como você falar que ela estraga. Também ela já deve ter uns 3 anos esse modelo daqui. O primeiro ponto negativo é que ela belisca não e às vezes arranca os cabelos do braço, certo? No meu braço não belisca. Seu braço não tem cabelo. Tem sim. E o outro ponto negativo dela é o seguinte, é que a depender do movimento que você faça, isso aqui, ele vai soltando, ele vai folgando. Então, isso é verdade. Pelo menos umas 3 vezes no dia, você vai ter que puxar e dar uma apertada na pulseira. Vai ter que puxar e dar uma apertada na pulseira. Já na loop não acontece isso. Já nessa aqui não acontece, fica, porque o velcro segura bem. Pra fechar, nylon pra você, couro. Essa daqui é a pulseira padrão. A de couro é mais cara, porém ela vai durar muito mais do que a de nylon. Eu acho que essa pulseira aqui, padrão, pro dia a dia, né, se você não costuma praticar esporte e quer escolher uma única pulseira, é óbvio que o Apple Watch já vem com a pulseira esportiva, né? Mas assim, caso a sua pulseira esportiva, ou esportiva tenha ou estragado ou alguma coisa assim, você queira comprar uma única pulseira, se você não pratica atividade física com o seu Apple Watch, essa aqui tá de bom tamanho. Porém, essa pulseira, digamos que ela é a terceira pulseira para você comprar. Olha aí, um negócio bom. Qual a ordem de compras que você deve ter quando você compra o Apple Watch? Isso eu acho que depende muito de cada pessoa. Bom, eu vou falar pra mim, né? Vem com a pulseira esportiva, já o Apple Watch, né? Eu compraria essa, a segunda pulseira minha seria essa aqui. E a terceira seria uma dessa aqui, certo? E pra você? Esportiva, sem sombra de dúvida. Esportiva de novo, esportiva de novo. Esportiva de novo, esportiva de novo. Não, eu gosto muito da Loop também. Essas duas. Esportiva e Loop. Então, é isso aí. Então, fez igual. Então, coloque aqui nos comentários o que foi que você achou desse vídeo. Qual é a pulseira que você acha que vai ser a melhor pulseira pra você. E se te ajudou a escolher essas novas pulseiras que você vai passar a adquirir para o seu... Para o seu Apple Watch. Minha garganta falhou. Por hoje é só e até a próxima. Pra até fazer time de futebol. Né? Por exemplo, um preto e vermelho faz eu tô de seleção brasileira. Faz um Flamengo. Um branco e preto faz um Vasco, Corinthians. Santos, pronto, acabou.